Vocês, eu espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus, começando aqui mais um vídeo no nosso canal. E no vídeo de hoje é vídeo de rotina, de dia a dia, pós-compra. Fizemos compra sábado ontem à noite e eu cheguei, não guardei nada, só fiz o vídeo para vocês e fui dormir. Então hoje vamos guardar as coisas, vou mostrar pra vocês. Hoje é domingo, tá, gente? Vou mostrar pra vocês um pouquinho do meu dia e bora lá acompanhar comigo esse vídeo. Lembrando que se você chegou aqui e ainda não é inscrito, se inscreva, deixa o seu joinha e venha fazer parte da nossa família. Será um prazer ter você aqui comigo. Então bora lá pra mais um vídeo. Já organizei as coisas ali no armário. Vou colocar esse maionese no potinho. Vou cortar essa carne seca. Aí eu já deixo ela cortada aqui no depósitozinho, na vasilha, ó. E guardo na geladeira. Aí vou tirar uma parte que eu vou fazer feijão preto e vou usar. Eu vou usar esse pedaço aqui de calabresa, linguiça, né? Já coloquei bacon aqui um pouquinho. Então, já cortei o charque, né, a carne seca. Aqui, esse daqui eu vou colocar no feijão preto que eu vou fazer. Então, eu cortei um pouquinho maior. Eu tava mostrando pra vocês que eles colocam dentro do pacote, no meio, esses fiapinhos assim, ó. Ó, bem escondidinho, embaixo da carne eles colocam esses fiapinhos, que é pra pesar, né, gente? Mas, ó, ó, tá vendo isso aqui? Esse pedacinho de gordura, esse fiapinho aqui, ó. Deixa eu mostrar, ó, que vem no meio. Aí, esse daqui eu vou colocar no feijão. E esse daqui eu já piquei todinho pra guardar. Eu guardo assim pra facilitar. Aí eu coloco a tampa, ponho na geladeira. Quando eu vou usar, só tiro aquela partezinha pra dessalgar. Porque eu lavo, apesar que a gente não vai comer ela com casca, mas eu lavo ela e coloco para escorrer na fruteira. Me sinto mais segura fazendo isso. Ó, não sei por onde ela passou, o que passou por cima, então eu lavo.
都陌生，就放弃现在。 Give it another try. Can get triple light. Feel upset yourself every time. 等不到的也许就是现在。 You don't give a fuck. Fresh around you anyway. Anytime 感应就像在那手机里不停猜。 L plus R 音波四循环，试了只能骂着他的不间断，却又被他牵着鼻子走无限转。是不是觉得没有他就没有 life？ 像失去了氧气的 candle fire， can't hold the growing knowing my desire， feel bad and say。 Your funk toy, can you find another scum boy and keep them in your hand now? Delete the chatting records, PYQ for 3 days on now. Hey, gente, uma dica pra vocês: eu comprei essa manga aqui pra fazer suco e ela está bem madura, então não tem como eu descascar ela e cortar os pedacinhos como de casco para congelar e fazer suco depois. Então eu vou congelar ela assim, ó. Ela inteira já tá bem limpinha. Vou colocar ela no saquinho e vou congelar. No dia de fazer suco, eu tiro um pouquinho antes e corto ela e faço o suco. Frutas já todas higienizadas, prontinha para semana, né? Ali, gente, eu coloco a cebola, pimentão, cenoura, essas coisas, para elas secarem, depois eu ponho na geladeira. E o pimentão eu congelo como eu mostrei para vocês. A cenoura, para elas manter conservada, elas não murchar, eu ponho no saquinho antes de colocar na geladeira. E aqui tá as minhas frutas. O maracujá, depois que ele estiver bem mais maduro, eu tiro a polpa dele e também congelo para ir fazendo suco. Prontinho, gente, mais uma caixa vazia. Nosso almoço de domingo tá pronto, simples, porém bem gostoso. Eu fritei esses tequitos aqui, fiz um arroz bem fresquinho, tá bem soltinho. E o feijão com carne dentro, ó, o feijão é aqui. Bom, gente, não modificou muita coisa não, porque o feijão é preto, mas, ó, tem carne dentro. E, gente, eu vim finalizar esse vídeo por aqui. Ontem eu não gravei mais nada, descansei um pouco, depois fui à igreja. Então eu não gravei mais nada pra vocês, eu resolvi agora finalizar esse vídeo por aqui pra iniciar outro vídeo pra vocês, tá bom? Então, se vocês gostou, deixa o seu joinha, fiquem todos com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Tchau, gente!